Olá pessoal, esse é o canal Ciranda Vídeo, meu nome é Douglas França. Nesse momento estamos iniciando a segunda parte da série construção do Coyote elétrico, né? E eu hoje, como sempre, eu vou falar mais alguma, mostrar algumas novidades. Antes, porém, eu gostaria de falar para vocês que estão assistindo esse vídeo, que na verdade essa série que eu estou fazendo da construção do Coyote, ela não vai totalmente mostrar como construir um aeromodelo, mesmo porque já está cheio de vídeo no YouTube, né, ensinando isso, tá? Eu posso até indicar o nosso amigo Alex lá de Garopaba, né, que ele tem uma série muito boa de vídeos no canal dele, né, Hobby Brasil, e que lá ensina passo a passo determinados detalhes que eu não vou precisar me concentrar nisso, tá? Porque a intenção, como eu falei no vídeo anterior, todos já sabem, é mostrar uma construção, através de uma construção, né, que eu escolhi aleatoriamente esse aeromodelo, né, e mostrando os materiais alternativos que eu vou usando, tá? Então, o pessoal que está a fim de aprender como cortar uma asa tal, no YouTube tem vários tutoriais, tá? Então, quando como eu mostrei no primeiro vídeo, já mostrei a asa da minha construção, já está cortada, tá? Então a intenção não é essa, tá? O que eu trago para vocês é, como eu falei, o uso de material que é jogado no lixo, é descartado. Então nós vamos construir. Ó, esse aqui, só para vocês terem uma ideia do que eu falei no primeiro vídeo, né? Quem já assistiu alguns vídeos do voo aí já conhece esse aero. Esse aqui é o Coyote Elétrico 1, né? Ele está todo entelado com vinil, né? Com vinil também que foi descartado, né, pela indústria de banner. E foram feitos alguns voos dele, né? Então, o que eu fiz? A modificação com relação a esse novo aqui que eu estou começando agora, né? Então, são algumas mudanças que eu fiz no desenho do avião, né? Então, no primeiro vídeo eu mostrei que ele está mais largo, tal. Esse aqui, por exemplo, outra diferença que vai ter desse Coyote 1 para o Coyote 2 é o enflechamento da asa, tá? Nesse aqui a asa tem um certo enflechamento, né, da frente do bico do avião para trás, né? No caso do Coyote 2, esse enflechamento ele não vai ser dessa forma, tá? Ele vai ter um enflechamento só no bordo de fuga. O bordo de ataque praticamente vai ser reto, no estilo de alguns aviões mais velozes, tipo Pylon Racer, esses aviões de corrida, né? Então, isso por quê? Por que eu mudei o enflechamento da asa? Porque tudo é experiência, né, gente? Além da gente aproveitar, reaproveitar material, estou fazendo experiência de construção, né? A minha intenção é colocar nesse aqui, como eu falei, uma bateria com mais amperagem e talvez um motor com maior KV, né, para ele ficar veloz. Se bem que esse aqui já está bem veloz, tá, pelo que ele é, tá? Outro detalhe aqui desse avião, que como no primeiro vídeo eu mostrei fazendo o cowl, né, o cowl, ou o capu, ou a capota, né, quem prefere falar em português. Olha, esse aqui também foi feito à base de uma garrafa PET e ele pintadinho, ele fica assim, tá vendo? Aqui eu, no caso, pintei de vermelho para combinar com esses detalhes, né? E olha só como ele ficou perfeito, né? Ficou uma coisa assim. E é uma garrafa PET que foi reaproveitada, tá, gente? Bom, antes de mostrar algumas cenas, né? Deixa eu colocar o avião aqui, o aero aqui. Eu gostaria de mandar um abraço lá para um amigo nosso aí, aeromodelista lá de Santa Catarina, que é o Edilson Osório, tá? Que sempre tá dando uma força aqui no canal, tá acompanhando a gente aí, já fez até alguns aeromodelos baseados nessas coisas que eu mostrei aí, e vai estar voando por lá com eles, com certeza, né? Reaproveitando o material, tá? Bom, para não passar em branco, o vídeo de hoje começa já com uma curiosidade que eu já vou mostrar de reaproveitamento de material, né? Isso aqui, deixa eu pegar aqui, isso aqui são fundos de latinha de cerveja, tá? Então aí, gente, quanto fundo aqui, por que que eu guardo esses fundos? Eu tiro da latinha, né? E logicamente depois de beber a cerveja, claro,
né? Aí eu faço outra coisa que eu faço muito interessante com eles, com esses fundos, são essas rodas aqui no estilo avião antigo. Vamos ver se dá aqui, eu vou mostrar de perto. Quer dizer, os fundos da latinha, olha a roda como é que fica. Tá vendo? O fundo da latinha, eles são colados dois a dois, né? Você pega o fundo aqui, você vai cortar aqui, né? É, não pode cortar muito, tem que deixar uma bordinha. Essa própria dobra que tem aqui na latinha já é suficiente, tá? Porque aí quando você pegar outra parte, você, por exemplo, utilizaria dois fundos, né? Ó, aqui já tem um fundo cortado, ó, tá vendo? A gente deixa essa bordinha aqui, não sei se está dando para ver, né? A gente deixa essa bordinha. Para que essa bordinha? Quando os dois forem colados juntos, né? A gente usa, pode ver que aqui no contorno externo, né? Eu tenho uma borracha, que é um anel de borracha que a gente encontra nessas casas que vendem tubo de pressão, mangueiras, né? É, isso aqui geralmente é um tubo de vedação, né? Até em casa de material de construção deve ter para tubos de PVC, aqueles que não são colados, né? É um tubo de vedação. E aí é só você achar o tubo que tem a medida da rodinha. Então depois que ela está colada, né? Você pode colar no caso, eu colei aqui nesse caso, eu colei com super bonder, né? Mas poderia, super bonder não. É super bonder, né? Cianoacrilato. E aí você põe a borracha em volta, passa um pouquinho de cola, ela fica firme, ó. Já usei até no aero, tem um aero que eu fiz aí, tá nos vídeos, ele tá voando com essas rodinhas, tá? Muito legais, ó, bonitas, tá? Então isso aí, mais um pedaço aí, tá? E agora em seguida eu vou continuar mostrando mais algumas cenas, né, para vocês, e aproveite. Então, uma coisa interessante que a gente faz agora, a fuselagem está mais ou menos pronta, né, lixada, e nós vamos partir para a entelagem dessa parte aqui primeiro, né. Mas uma coisa interessante antes de partir para a entelagem é a gente usar uma massa, para se tiver alguma imperfeição no isopor, né, mesmo depois de lixado. No caso, existe uma massa muito boa. Eu gosto de usar essa aqui, né, que é uma madeira em massa, né, na verdade, para correção e calafetação. Mas a massa corrida também às vezes dá certo, mas é um pouco mais pesada, né? Isso aqui, como trata-se de uma massa assim feita praticamente de madeira, né, a gente pode usar uma, eu tenho essa mini colher, né, de tipo colher de pedreiro, só que é mini, né, não sei o nome exatamente disso. Mas eu vou passando a massa aqui, né? Mas só para dar um acabamentozinho aqui, principalmente aqui na frente, ó, que ficou meio enrugado, né? Já que é um isopor assim mais catado mesmo, né? Não é um isopor assim de primeira linha. Então a gente faz um acabamento. Às vezes eu uso assim um copo d'água, né? E dou uma alisada antes. Se bem que isso aqui, depois de seco, a gente passa a lixa, ele fica lisinho, né? Como eu falei, eu não. A intenção desse vídeo não é, na verdade, a construção em si, ou ensinar a construir, né? Se bem que tem umas dicas boas aqui. A intenção, na verdade, é mostrar a variedade de materiais que a gente pode usar nessas construções, né? De aeromodelos e outras coisas também, não precisa ser o modelo, né? Porque tem cara que curte aí, faz até carrinho, barco, né? Aqui eu tava com a intenção de entelar hoje, mas eu vou deixar secar um pouco mais, né? Para ficar melhor o trabalho, né? Tem também uma outra massa que eu recomendo. Mas ela, pelo menos aqui na minha região, ela é um pouco difícil de encontrar, tá? Ela é bem leve, chama Tapa Tudo da marca Renner, né? Ela é branquinha, tem. Ela. Ou, desculpa, ela tapa o furo, né? E deixa bem leve
Ela não pesa quase nada. Tanto que pelo pote, assim, na hora de comprar, você já percebe que o pote não pesa nada, né? Pote até meio cheio, não tem quase peso. É uma massa muito boa para acabamento desse tipo, em isopor e outras superfícies aí, né? Eu gosto muito dela, só que aqui na minha região eu não tenho encontrado, não. Encontra-se, às vezes, pela internet ou senão quando eu vou a São Paulo, né? Então é por aí. Eu tô passando com o dedo aqui, gente, porque o tubo tá meio ruim de pegar ali pelo com a colherzinha, né? Então tô passando mesmo com o dedo mesmo, que tá dando um resultado, ó. Tá tampando direitinho, tá? É só alguns furos também, porque depois é só para não aparecer tanto no vinil, né? Porque depois vai passar o vinil, né? Vai lixar e vai pôr o vinil por cima. Bom, aqui depois de lixado, é sempre interessante com um pano úmido, tá? Passar para tirar, ó, pode ver que tem uma poeira, né? Fica um pozinho. E esse pozinho ele dificulta a colagem, né? Do vinil ou da fita, né? Que você vai usar, né? Então eu sempre passo um pano úmido. No caso aqui, né? Como eu usei essa massa, eu tô para tampar alguns furos, eu tô passando mesmo pano úmido, mas se você tiver o isopor mais bem lixado e assim, que não vai precisar passar massa, ou não quiser, você pode até lavar na própria com no tanque mesmo, com uma mangueira, lavar mesmo, tá? Depois deixa secar no sol, quando você achar melhor, né? Antes de entelar. Isso aí facilita até a colagem, né? Ainda mais eu aqui que uso um vinil meio velho, né? Que foi descartado. Aí a gente tem que deixar bem limpinho mesmo de poeira, livre de poeira, para que ele tenha uma aderência melhor, né? No isopor. Se bem que eu uso aqui um artifício, né? Antes de colar o vinil, eu gosto sempre de passar umas fitas aqui durex mesmo, né? Por baixo do vinil. Às vezes eu passo, às vezes não, depende da aderência. Mas a fita durex, ela estando por baixo, depois fica mais fácil para colar o vinil. Mas não é necessário não. Esse aqui talvez eu não sei ainda se eu vou usar a fita durex, não. Ainda vou decidir, tá? Então tá. Bom, uma coisa também muito interessante antes de entelar, se quiser, depois que limpou o isopor, né? Tirou a poeira, né? Ou se não, se quiser deixar com a poeira também, não tem problema. É você usar, eu uso também às vezes, facilita muito para entelagem, um verniz, um tipo de verniz, né? É uma resina no caso aqui, olha, que você vende, você compra pode comprar por litro, né? É um verniz à base de água, né? E que você pode com o pincel você recobre toda a superfície onde vai ser entelado, tá? Isso aí facilita bastante porque torna bem impermeabilizado. Eu inclusive quando eu faço
quero fazer o aeromodelo pintado só no próprio isopor, eu geralmente eu pinto, né? Deixo a tinta penetrar bem no isopor e uso esses impermeabilizantes, esses vernizes por cima. Vocês vão mais para frente nessa aula, né? Nesse vídeo, nesses vídeos, nessa série de vídeos, eu vou mostrar porque os estabilizadores traseiros desse avião, na verdade, eles vão ser pintados e vão ser envernizados, né? Ficam muito bom. Então, na praça, aí você tanto pode encontrar a nível assim de comprar o verniz de litro, né? No caso aqui é uma resina solúvel em água, né? Ou se não, você encontra em casas assim que vendem produtos para artesanato, você encontra esses produtos da Acrilex ou qualquer outra marca de sua preferência. No caso aqui, ó, nós temos aqui um impermeabilizante de telas e artesanias, né? Que é a Termolina Leitosa. Ela é leitosa, mas não tem problema, porque isso quando seca, ele acaba ficando incolor, transparente, tá? Então tem a termolina. Eu, na verdade, eu prefiro mais o verniz acrílico mesmo, fosco ou brilhante. Depende do que você vai querer, né? Se você vai querer que no caso aqui, como vai ficar por baixo da entelagem, né? É indiferente se o verniz é fosco ou brilhante. Eu na pintura, por exemplo, eu gosto de passar um verniz brilhante que dá um brilho legal. E o Depron, por exemplo, no caso que eu vou fazer os estabilizadores aqui de Depron, né? Na verdade, não vai ser isopor, vai ser de folhas de Depron de 5 milímetros. Eu dou uma a pintura, né? Eu faço a pintura, dou uma lixada, né? Antes para que a tinta fique bem fixada, né? Depois que a tinta tiver bem seca, eu uso esse verniz que já vem nessa embalagem, né? No caso, eu prefiro o brilhante, né? Que dá um brilho legal, todo especial, dá a impressão que é uma pintura mesmo de brilhante, né? No caso. Então, que eu faço aqui, ó? Se eu usar esse aqui é bem grosso, tá? Você pode passar ele do jeito que vem, só que ele vai levar uns 3, 4 dias para secar. Então, mas diluído em água, ele fica mais ou menos igual ao verniz acrílico, né? Então, o verniz acrílico com o pincelzinho, eu passo agora, por exemplo, daqui uma meia hora, uma hora, ele já está totalmente seco e pronto para pegar, né? Para poder ser entelado. Então, o que que eu faço? Geralmente eu pego uma vasilha, né? No caso aqui, eu vou usar esses dois verniz aqui, que na verdade eu já dei uma diluída neles em água, né? Então eu vou colocar aqui na vasilha só por conta de, lógico, se eu quiser pegar um pincel bem pequenininho, vai, mas só que demora mais, né? Então eu vou usar um pincel com as cerdas mais largas, né? Para ganhar tempo, né? Aí, você passa em toda a superfície, né? Espalhando o máximo que pode. E ó, a gente já nota que ele vai dando um brilho. No caso, esse aqui tá com brilho porque ainda tá úmido. Esse aqui é o verniz fosco, né? Mas se você passasse o brilhante, você ia ver que o isopor ia ficar todo brilhante, tá? Mesmo depois de seco. Então eu passo em tudo aqui, ó. E assim ele vai ter uma secagem e vai facilitar a aderência do vinil ou da fita, né, que você for colar. Lógico, tem aeromodelo aí que a gente fica com ele muitos anos, né? Eu mesmo tenho aeromodelo aí. Lá, lógico, se você não quebrar, não tiver uma lenha, né? Não der uma queda aí feia, você vai ter ele por muito tempo. Então, muitas vezes fica pendurado, né? Você começa a ter outros aeromodelos, aquele aeromodelo mais antigo fica guardadão, né? Aí você acaba deixando ele suscetível, né, a ataques de várias coisas, né? Bolor, insetos, podridão mesmo. Eu já peguei era o modelo de isopor de Depron que estava totalmente quebradiço, sabe? Porque ficou assim sem proteção nenhuma de pintura, nada. Eu era o modelo só de você tocar no Se bem que esse tipo de material é uma coisa derivada de petróleo, né? Dura muitos anos, né? Mas sei lá por que eu prefiro, sabe? Não custa nada dar
fazer uma proteção aqui, ó, pra gente garantir, né? Fica um serviço mais bem feito, mais bem acabado. Então, é isso, pessoal, tá? Pronto. Agora aí, ó, deixa aqui mesmo, não tem problema, que ó, alguns pontos a cola eu passo até por dentro às vezes, tá? Então, olha, a gente deixa agora aí e tá pronto. É só aguardar secar e partir para entelagem. Bom, pessoal, eu resolvi usar na fuselagem eu vou usar um vinil amarelo, tá? Eu tenho várias cores aí, tem o branco, tem, mas eu como é vinil sobras, né, pontas de estoque, né, vamos dizer, nem todos, nem sempre a gente pode se dar o luxo de escolher a cor, né? Então a gente tem que fazer com o vinil que na cor que a gente tem em quantidade para poder terminar o aero, né? Senão eu vou começar a entelar a entelagem, entelar a fuselagem e vai acabar no meio, né? Então aí fica ruim, né? Então eu vou começar com o vinil amarelo e eu costumo usar também esse tipo de. Isso aqui já é um recorte desse mesmo aero, né? Que seria esse que nós estamos aqui usando de exemplo, né? Para mostrar esses materiais alternativos que eu uso. No caso aqui nem é material alternativo, é um pedaço de Depron, já tem um corte de fuselagem aqui, que eu mais posteriormente aí mais para frente eu estou pretendendo fazer um outro aero desse aqui, mas totalmente em Depron, né? Para ver como é que ele vai ficar também. Com estrutura, tal, fuselagem, asa, em Depron. Então eu tenho, geralmente eu tenho os recortes do avião, né? Porque esse avião aqui na verdade eu não tenho planta, eu tenho esse tipo de recorte aqui que eu fiz, que eu peguei com cálculo matemático, né? Uma simples regra de três, pela imagem você mede, faz o cálculo e transfere para o tamanho que você deseja, né? Aí esse aqui são os recortes desse avião. O pessoal até costuma me pedir muito as plantas, né? Mas eu não tenho, eu tenho isso aqui, tá? Então não tem como mandar. O que eu posso aconselhar a pessoa pegar pela imagem e fazer o que eu fiz, tá? Então eu uso isso aqui para cortar o vinil, né? Só que quando a gente vai cortar o vinil, ó, dá uma olhada aqui, a gente tem que pôr. Eu vou fazer o risco, né? Na verdade, eu não vou usar para cortar, eu só vou riscar, né? E aí, o que que acontece? A gente tem que tomar muito cuidado para as posições, ó. Pode ver que aqui eu tenho outro recorte também em branco aí, não dá para ver muito bem, né? Mas tem que tomar cuidado em sempre observar a posição, senão a gente corta errado, né? Porque essa parte aqui, por exemplo, vai ser esse lado do aero, né? Então o vinil tem que estar sendo colado aqui, correto? Então tem que pôr numa posição que a cola fique para cá, tá? O vinil tá lá. Já o outro lado, olha, você pode ver que tá ao contrário. Tá virado até para lá. Tá virado para lá porque eu tô aproveitando aqui também o espaço, porque eu nunca risco certinho, eu deixo sempre uma sobra, que é quando a gente tá entelando, tem aquela dobra, né? Para dobrar, para sobrar mesmo, né? E aí tem que observar sempre o lado, né? Porque ó, por exemplo, esse lado aqui, a cola, o vinil vai estar entelando aqui, né? A face esquerda do aero de quem o aero tá indo, né? Ele vai estar entelando essa face esquerda. Então eu colo aqui. O outro já vai ser a outra face, né? Então vai ter que vir aqui, ó, desse outro lado, para ficar o aero, né? Então tem que tomar muito cuidado na hora de colocar e de riscar o vinil, porque de repente você corta errado, corta o lado errado. Aqui, ó, já tá cortado, né? Como eu falei para vocês, olha, eu corto aqui, o risco tá aqui, na verdade, da fuselagem, mas eu deixo essa sobra, tá? Para ter margem para trabalho. Eu queria mostrar para vocês aqui, já que o nosso assunto é material descartado no lixo, né?
Olha, um dos inconvenientes do no caso do vinil aqui, né? Um dos inconvenientes que o vinil descartado tem é esse, ó. Muitas vezes, toda vez o vinil é interessante, principalmente mesmo quando você for comprar, nunca é, não é interessante que você observe para que ele não seja enrolado de uma forma muito pequenininho, muito num rolinho muito apertado, porque depois ele começa a ficar ruim, tá? Ele começa a enrolar, ó. Ele não abre direitinho e pode enrugar. Agora, esse aqui, como já é um pedaço, um final, né, que nem no rolo tava, né, que eu peguei num fabricante de banner e adesivos, né, aí aqui já não tem jeito. Então, mas tudo a gente dá um jeito para reaproveitar o material, né. O que que acontece, ó, pode ver aqui, ó, que ficaram umas dobras. Isso aqui é o vinil descolado, ó, da superfície, né, que ele vem colado. Então, tem esses inconvenientes, a gente tem que observar sempre para na hora de colar não fazer, não dobrar, né? Então, muitas vezes eu até descolo o vinil daqui, né, já que ele levanto, né? Ó, levanta e acabo tirando essa bolha que forma aqui, ó, porque foi dobrado, né? Aí é só você colar de volta, alisando, que ele vai, ó, ele vai ficar liso, tá vendo? Aqui no meio tem uma mais difícil, porque é bem no meio, né? Então você tem que levantar até lá, né? Para chegar lá, para poder, ó lá. Tá vendo? Dá até uns estalos, que é onde che quando chega. Aí o importante é esticar bem o papel, né? Eu uso essa superfície de vidro aqui, ó. Aí você vai, ó, ele fica esticadinho de novo. Como novo, né? Tá? O outro você faz a mesma coisa. Tá vendo que aqui também tem essas dobras, né? Ó. São bolhas que criou-se, né? Do caso da dobra, dobrou, ficou. O cara lá jogou numa caixa, ele vai jogando numa caixa, a gente pega, né? A gente que é catador de lixo, né? Como diz o outro. Garimpeiro, eu não falo catador de lixo, não, eu falo garimpeiro, tá? Porque isso aqui é uma garimpagem. Tanto quanto você vai nas fábricas pegar esses restos de isopor, resto de vinil, tanto quando você vai no ferro velho, né? Faz garimpagem. Ferro velho ainda mais garimpagem ainda, porque o ferro velho tem muito metal, né? A gente procura metal. Metais são metais preciosos para o aeromodelismo sustentável, né? Tá? Outra coisa interessante é esses pedaços que sobra quando eu cortei, que sobraram, não joga fora não. Você pode pôr numa caixinha aqui do lado, porque sempre pode ser que você vai precisar de um pedacinho para fazer um acabamento num ponto que ficou uma parte do isopor sem cobrir, tá? Então, eu jogo numa caixinha aqui do lado, né? Olha lá, vou jogando ali naquela caixinha, tem até pedaços de isopor, de Depron, tá? Eu jogo aqui para posteriormente, se eu precisar, tem lá. Depois, se não usar, tudo bem, a gente descarta, né? Mas você pode ver, isso aqui era um material que ia encher o lixo, né? O lixão aí das cidades, né? E já vai ser aproveitado no aeromodelo, né? Poderia estar sendo, se isso aqui poderia estar jogado aí no solo aí de alguma cidade, de algum lugar. Agora você imagina, parece pouco, né? O que eu estou fazendo, mas se você considerar que pode ter milhões e bilhões de pessoas no planeta jogando pedaços de vinil, né? Porque joga-se tudo, né, no lixo, não é só vinil, é bateria, é papel, é tudo que você pode imaginar, lata. Então você imagina só o vinil, só esse vinil aqui, esse pedacinho de vinil. Bilhões de pessoas que usam vinil jogando esse pedacinho em algum lugar. Por aí você tira a quantidade de lixo que fica por aí, né? Vai chegar uma época, se isso continuar, que a gente não vai ter espaço para o ser humano, porque nós vamos estar morando em cima de latas de lixo gigante, tá? Mas tudo bem, isso aí é um papo ecológico, eu não quero ser eco-chato, não, porque eu não, mesmo porque eu não sou, tá? Eu gero meus lixos, mas se eu posso diminuir, eu diminuo. Uma das coisas muito úteis na entelagem, como a gente vai ver, é usar calor, tá? O calor ajuda a fixar melhor o vinil ou a fita, tá? Então, no caso, você pode usar até um soprador térmico,
né? Mas o ideal é você usar um ferro de passar roupa, tá? Então, a gente precisa sempre usar. Vamos ver os itens que eu tenho aqui para mostrar para vocês. Olha, aqui a primeira coisa importante é uma meia usada, né? Você vai usar uma meia ou vai revestir seu ferro com uma meia, porque logicamente você não vai poder pôr o ferro diretamente no vinil ou na fita, senão a fita, por ser um material plástico, ela vai grudar no ferro. Então, com uma meia e com a temperatura amena, você vai conseguir dar um acabamento melhor. Eu quero mostrar aqui, dentro da finalidade do reaproveitamento de materiais, né, que foram descartados, eu quero mostrar alguns itens que eu tenho aqui. Nem todos são, né, descartados, mas tem um que eu quero mostrar que são os ferros, né, que a gente consegue aqui. Eu vou pôr a câmera mais perto. Olha, veja bem. O primeiro que eu quero destacar aqui, como útil, é esse mini ferrinho aqui. É uma coisa muito antiga, eu achei no ferro velho, tá? Consegui consertar ele está até com um pouco de ferrugem, né? Depois eu não sei se eu vou pintar ele com uma tinta de alta temperatura, né? Preta, para ficar mais bonitinho, mas é uma raridade, tá? Eu tive que fazer essa adaptação com esse cabo aqui, né? Não é um cabo muito perfeito, mas ele já serve. Então, esse tipo de ferro pequeno, claro que você pode usar o ferro grande, tá? Do jeito que você usa aí, o ferro que você usa na sua casa para passar roupa, tá? Mas se um ferro for um pouquinho menor, é até melhor para você trabalhar no vinil, né? E você vai conseguir pegar mais alguns cantinhos assim mais chatinhos de alcançar, né? Ah, então essa é uma opção. Quer dizer, como é que você vai fazer? Você vai pegar a meia ou mesmo até uma perna de uma calça de moletom que você não vai querer mais. Aquele tecido do moletom é muito bom para isso também, tá? Ele é liso, ele é macio, né? Então, normalmente a gente pode pegar e colocar o tecido no ferro, né? Quem já fez isso, quem costuma entelar já sabe, né? Ou a meia, no caso, ou um tecido macio da mesma forma, né? Então, você vai envolver o ferro, pode prender aqui com um arame, com alguma coisa para que ele fique, né? E lá não vou sugerir elástico, porque o elástico ele não vai aguentar o calor do ferro, né? Isso aí, se envolvendo, ou senão usar a meia mesmo, né? Como eu falei, você pegar uma meia, né? A meia ela até é boa porque ela estica, né? Então você envolve o ferro, olha só. Tá vendo? Aí ela vai ficar dessa forma, tá? Então isso aqui, dentro da minha finalidade de reaproveitamento do lixo, até esse ferrinho aqui foi reaproveitado do lixo, né? Ele tava inclusive até com a base para você colocar ele quente em cima da mesa, tá? A outra opção é esse tipo de ferro aqui. Esse aqui já é um ferro mais moderno, ele tem regulagem de temperatura, né? É meio estranho assim, porque ele é um ferro portátil, ele é próprio para viajantes, né? Eu achei nessas casas que vendem produto para viagem, tá? No caso aqui, você tem que remover isso aqui, né? Aí você vem com essa parte aqui e encaixa aqui no topo, né? Que vai ficar o bracinho, olha, o bracinho para você. Esse aqui tem uma certa vantagem, porque você pode regular a temperatura a seu critério, né? Da mesma forma, você vai envolver ele, vai colocar ele numa meia, né? Aqui é a parte metálica, tá? Mas o melhor ferramenta mesmo, uma das melhores ferramentas, essa aqui, inclusive para entelagem, é esse tipo de ferrinho aqui. Só que na verdade é o mesmo sistema de um ferro de solda, né? Esse aqui no caso ele tem, além de um botão liga-desliga, ele também tem uma regulagem de temperatura aqui nessa parte, tá? Esse aqui você já vai ter que comprar mesmo, não tem jeito, né? A não ser que você faça uma da. Mas também existe uma forma que eu vejo o pessoal fazendo também, é pegando um ferro de soldar comum e cortando uma chapinha, né? Esse aqui no caso, ó, tá com um pano bem macio também. E ele é ideal para cantinhos assim, por exemplo, ó, nós vamos entelar essa peça, correto? Aí quando chegar aqui, ó, nessa abertura aqui, ó, o vinil você tem que trabalhar aqui dentro. Então esse ferro aqui, ele vai ajudar muito, tá? Assim como nessas partes aqui, ó, mais internas, porque você vai revestir aqui, vai dobrar e vai ter que colar. Já com o ferro grande, você não vai ter tanto espaço aqui, né? Porque para trabalhar nesses cantinhos, nas dobrinhas que precisar.
Bom, pessoal, o que aconteceu aqui, ó? O vinil, ele não tá colando muito bem, tá meio quase sem cola. Então, o que que eu fiz? Eu usei aquele recurso que eu tinha falado anteriormente, né? Eu revesti todo ele com fita Durex, fita transparente, né? E agora, sobre a fita transparente, o vinil vai pegar, tá? É o que a gente faz, né? Porque isso aí não é o vinil todo que acontece, não. Quando você compra um vinil novo, ele vem com a cola boa, se for um vinil de boa qualidade, né? Mas aqui no caso é o que eu falei, né? O vinil foi catado no lixo, né? É um vinil que já está há muito tempo, pelo menos há uns 2, 3 anos que está aí na caixa, né? Já perde, com o tempo ele acaba perdendo a cola. Mas ele serve para ser usado ainda. Então tá aqui, ó. Eu retirei do aero, né? Aí se esse aqui não servir, vou acabar cortando outro pedaço, não tem problema nenhum. E só que com o Durex aqui, com a fita transparente, né? Fica muito mais fácil de colar agora. É só de encostar aqui, ó. A gente pode até fazer um teste. Aqui, ó. Aqui é um pedaço desse vinil aí que não prestou, ó. Só que agora, ó, agora ele fixa, tá? Porque aí é plástico com plástico, ele fixa bem, tá? Então é isso aí, é só a gente continuar agora com o trabalho. Eu dou uma esticada às vezes com o soprador térmico, né? Que aí fica mais lisinho, né? Fica mais bonito antes de colar o vinil. E ajuda também a fita, né? Essa fita Durex a colar melhor aqui nas partes mais. Hoje tá um friozinho, até gostoso mexer com isso. Aumentar um pouquinho a temperatura, tá fraco ainda. Olha lá, não dá pra ver muito bem aí na câmera, mas o Durex estica todinho com o calor. Ele forma uma camada isolante também, impermeável, muito boa. Aí agora a coisa tá pegando que nem cola mesmo. Até difícil de manusear. Tá? Aqui. Dá uma. Esticada aqui. Depois com o calor a gente vai. Ela vai esticando, né? Ó. Assim, tá pegando que é beleza, ó. Eu ponho aqui, ela já fica colada, tá vendo? Aqui, ó. Ó. Pois aqui esticou, acabou o problema. Então, muitas vezes a gente tem que usar esses recursos aí que a gente vai descobrindo, né, de uma construção para outra. E uma coisa, um detalhe assim muito importante quando vocês forem entelar, e principalmente onde tem esses cortinhos que a gente faz, né, por causa lugares de curva assim, é sempre importante a gente começar a dobrar as curvas da cauda para frente, tá, para o bico do aero. Por quê? Porque assim, ó, o vinil fica encavalado no sentido, então não corre o risco de o vento depois começar a querer levantar para soltar, né? Uma vem vindo por cima, uma dobrinha vem vindo por cima da outra. E aí fica bom. Aqui nessas acabamentos eu sempre faço um cortezinho para poder dobrar, né? Depois com o ferrinho a gente acaba arrematando todos esses detalhes assim.
Tá vendo aqui? Fica mais lisinho. Sempre sobra, ó, sempre tem umas ruguinhas, né? Mas isso aí depois, se eu quiser, com a pistola de ar quente, a gente dá uma esticadinha depois. Agora vamos partir para o outro lado. Depois ainda vai uma parte aqui em cima e outra embaixo, para fazer o acabamento final. Aqui nessa parte aqui já dá para reaproveitar um daqueles pedacinhos que a gente jogou fora, né? Que no cortar do vinil sobraram, né? Que eu pus na caixa, como eu mostrei, né? Já dá para aproveitar aqui, ó, para pôr aqui no bico do aero, só para fazer um arremate aqui numa parte que não ficou lá bem acabado. Ficou uma parte aqui sem terminar, né? Aí já dá o arremate no total aqui, no para completar a entelagem aqui na ponta. Bom, pessoal, e com isso nós concluímos mais uma parte do nosso aeromodelo, tá? Agora aqui falta só alguns acabamentos finos, né? Alguma coisinha assim, tirar, terminar de revestir algumas partes pequenas, tá? Então no próximo episódio, né? Nós vamos ver eu vou fazer os recortes dos estabilizadores traseiros, né? E nós vamos ver aqui fazer o acabamento do de leme profundor, né? A montagem e a pintura para mostrarmos como é que é feito, tá? Então, gente, até o próximo episódio. Roda ciranda!